acho muito legal a gente poder vir aqui no Cinema Nosso. E também hoje foi um projeto um pouquinho mais legal, que a gente veio no cinema, no Shopping de Botafogo. Eu gostei de ir no cinema, já fui outras vezes, mas foi legal também ir dessa vez com a minha turma toda. Foi muito legal, me diverti muito. Experiência bem significativa até para as crianças terem essa oportunidade, que para alguns às vezes é a única oportunidade de sair do espaço educacional. Como é que foi a experiência da gente sair e ir lá pro shopping ver o filme? Vocês gostaram? Sim! A gente assiste, aí depois a gente conversa sobre o filme. Que a gente vê o que as pessoas acharam e não acharam do filme. E a gente pôde assistir um filme que se chama Por Meus Bigodes. Eu achei muito legal. Eu gostei quando ele só tirou o bigode só pra ficar com os amigos deles. Mas só que os amigos dele, eles tinham virado outra pessoa. É, na verdade, o que o filme mostra é que ele, quando ele ficou famoso, que o bigode foi uma coisa diferente, né? Ele um pouco deixou de lado quem eram os amigos de verdade dele. Nossa, está sendo muito legal, muito divertido e eu estou gostando muito. O Cinema Nosso tem nos proporcionado grandes momentos, experiências significativas e maravilhosas. Vocês estão de parabéns.